Muito boa noite, que a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja sobre a sua vida, sobre a sua família. Estamos adentrando com mais uma programação, meditando na palavra, levando a mensagem de esperança, de fé, de amor, aqui pela TV Extremo Oeste. Estamos compartilhando uma mensagem de Deus e, é claro, iniciamos esta programação desejando que as bênçãos do Senhor estejam sobre a sua vida, sobre a sua família. Muito obrigado, você que já está ligadinho juntamente conosco, aqui através da TV Extremo Oeste, e vamos levando uma mensagem de Deus neste dia abençoado por Deus, agradecendo sempre pela oportunidade, pelas bênçãos, por tudo aquilo que o Senhor a cada dia concede para mim e para você. Nós vamos estar fazendo leitura de um versículo da palavra de Deus. Logo a seguir nós vamos orar, vamos fazer um minuto de oração pedindo que Deus venha nos abençoar e falar ao nosso coração ao decorrer desta programação. Temos aqui